Yo, Zaunitas! Bem-vindos ao Laboratório, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu estou aqui no PBE para testar com vocês a nova Yumi. E cara, eu vou falar para vocês, eu, eu achei difícil a nova Yumi, viu? Talvez algumas pessoas vão chamar eu de burro, falar: ah, "Meu Deus, como você achou difícil a DaVina ela está mega fácil, não sei o que, mas se liga só, clã, Eu acho assim, quando a Red faz um rework de personagem, principalmente quando a Red fala que vai ser um rework para um personagem que deveria ser jogado por todo mundo, e ela manda uns testão assim, cara, eu acho que aí a meta é metra hard, né? Tipo, pensa só, a passiva do Nasus Ganha 10% de roubo de vida. Aí o que da Yumi. Aliás, o que do Nasis, né? Dá dano, reseta ataque básico e ganha dano conforme você mata tropas. O que da Yumi é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 interações. A passiva da Yumi é 1, 2, 3, 4, 5 interações diferentes. Então, tipo, sei lá, clã, eu achei meio trai hard. Mas vamos dar uma olhada na Yumi e vamos ver se ela ficou melhor ou pior, beleza? Se eu gostei é muito importante. E vamos lá. É, uma coisa importante pra falar também sobre disclaimer é que tá tudo errado aqui os bagulhos Tá? Porque eu acabei de pegar o PBE. O PBE tá mega bugado também. Inclusive, eu até pensei que eu não ia conseguir postar esse vídeo hoje. Por causa do PBE bugado. Mas vamos lá. A passiva da Yumi. O nome da passiva da Yumi nova vai ser Amizade Felina. O que, que a Amizade Felina faz? A Amizade Felina, basicamente, eu tô aqui com tipos Tips em inglês. Né? Devia ter botado Liga of em inglês pra ser mais fácil de ver aqui. Ler, leria direto no jogo. Quando a Yumi ataca ou usa uma habilidade, Ataque básico, né? ou usa uma habilidade no adversário, ela se cura de 20%. Que o por nível até o 105. Então, no nível 1 é 20, no nível máximo é 105, mais 15% do AP. Então, basicamente, todo ataque básico da Yume, ela vai se curar. Aliás, todo ataque básico não, né? Porque tem 20 segundos de tempo de recarga, e no nível máximo é 10 segundos de tempo de recarga. Vou tirar aqui o o reset de tempo de recarga só para vocês verem, ó. Então, basicamente, o ataque básico dela cura, né? Essa é a diferença da Yumi nova, né? Eu gostei bastante da ideia de curar com o ataque básico, achei divertido. Mas, bom, enfim, você deve estar se perguntando o que mais essa habilidade nessa né, Amizade Felina faz. Então. Quando você está dentro de um aliado, seja... Aqui tem dois bonecos, né? Seja um campeão da rota topo, da rota inferior. Esse campeão, pegando abates ou pegando assistências, ele vai gerando stacks para Yumi. E conforme essas stacks vão subindo, vai aumentando o seu grau de amizade com esse personagem, certo? E aí, cada partida, você vai ter um campeão que vai ter mais stacks do que o outro, certo? Porque você ficou mais tempo com o ADC, ficou mais tempo com o top laner. E isso vai fazer com que esse campeão seja o seu melhor amigo. Quando você tiver dentro do seu melhor amigo, você vai ganhar bônus e o seu aliado também vai Ganhar bônus, suas habilidades vão mudar basicamente. Então, podemos dizer que o Q da Yumi vai ter uma versão normal e a versão que ela tá dentro do seu aliado, que é o melhor amigo, e ele vai ter um buff muito forte por causa disso. Nesse momento, esse carinha tá brilhando porque ele é o meu melhor amigo, tá? Mas, como são bonecos alvos, nem né, os bonecos alvos não pegam assistência, nem farmam, então eu só preciso entrar nesse daqui pra fazer esse virar o meu melhor amigo, e aí eu só pego as estatísticas assim, entendeu? Então, essa é a nova passiva da Yumi: ataque básico gerando cura, a melhor amigo dentro de um aliado, né? Por quanto mais Tempo ela passa dentro desses aliados, inclusive isso aqui é pra fazer com que os ADCs né, parem de reclamar que a Yumi saiu e foi lá pra rota topo e ficou pra sempre lá, né? Mas enfim, eu acho que ainda vai continuar acontecendo esse tipo de coisa. É, sobre os buffs, né? Vamos dar uma olhada aqui no que da personagem. O que da personagem ele continua fazendo praticamente a mesma coisa, tá vendo? Você ainda direciona ele com o mouse, porém. porém Sabe quando ele fica poderoso? Sabe quando ele fica carregado? Então, quando ele carrega, ele vai reto. Ó, você não consegue direcionar mais ele, ó, tá vendo? Aí ele vai reto mesmo, vai em cima do adversário. Continua sendo a mesma coisa que é no League of Legends atualmente. Só que, né? Tipo, muitas pessoas falaram que você vai estar tá causando mais dano mágico agora com a Yumi, com essa habilidade. Então, de certa forma, a Ratt buffou ela. Talvez ficasse mais difícil de acertar agora, né? Que quando ele estiver carregado, ele simplesmente vai embora. Vai mais rápido também, né? É, quando ele vai mais rápido ele fica mais forte, você causa maior lentidão. E, bom, a lentidão chega a ser 55% de lentidão por alvo. Porém, se você estiver dentro do seu aliado, do seu melhor amigo, quando você usa o Q, você não precisa carregar ele no máximo para você pegar esse 55%, não. Ó. Tipo, esse aqui já foi o suficiente para ele tomar 55% de lentidão. Se esse cara não fosse o meu melhor amigo, eu só ia conseguir pegar ele assim, ó. Nossa, nem consegui. Vamos ver, ó. Vai. Ah, meu Deus do céu! <laughs> Aí, consegui. Então, nesse momento ele pegaria os 55%, entendeu? Sobre o dano, eu não sei, tem que fazer cálculos aí para saber qual é a diferença, lembrando que é PBE, então a gente ainda nem sabe se esses vai ser os números finais, né? Mas tem em mente que tá um pouco mais dano assim e agora o carregado é para você ganhar bônus de lentidão, beleza? Sobre o W da KPE, quando a Yumi entra dentro do aliado, ela aumenta o poder de cura desse seu aliado e também aumenta o poder de cura dela. Isso é interessante. Eu não tenho os dados para dizer para vocês quantos por cento é. Não sei se é 10, 20%, mas ela vai aumentar, tá bom? Além disso, quando ela tá dentro do seu melhor amigo, olha só que legal. O seu melhor amigo, os ataques básicos dele vão curar 3 mais 4% do AP da personagem. Então, basicamente, eles tiraram aquela passiva né, de você ganhar. Força adaptativa com a Yumi quando você estiver dentro de um aliado e colocar uma nova passiva que agora o seu aliado cura. Então, basicamente, ela virou a espada Duran. Quando você tá dentro do ADC, o ADC vai se curar conforme ele vai dando ataque básico, vai ajudar bastante a fase de rotas, mas ele não vai ganhar aquele bônus de dano a mais lá. Bom, fora isso, continua sendo a mesma coisa. Ela fica imune a dano quando ela está dentro do aliado ela pode trocar o tempo que ela quiser. Beleza? Então, mesma coisa, só muda mesmo de dano para cura essa parte especificamente. O E da personagem, bom, mudou muita coisa. Primeiro, que o E da personagem não tem buff especial por ser melhor amigo. Por que, que o E da personagem não tem buff especial? Porque segundo a Riot, é pra Yumi poder proteger qualquer pessoa, não só o seu melhor amigo, entendeu? Então ela não tem nenhuma interação com a passiva específica dela. Então o que, que faz o novo E dela? O novo E dela não cura mais, porque antigamente ele curava, né? O E dela faz com que ela ganhe um escudo. E dê um escudo para seu aliado também. Esse escudo não fica para sempre. Que nem é na passiva dela atualmente. Ele é só um escudo que fica por um tempinho. E além disso, ela ganha 35% de velocidade de ataque. E também dá 35% de velocidade de ataque para seu aliado. Por 3 segundos. E enquanto o escudo estiver com o seu aliado. Ele vai ganhar 20% de velocidade de movimento. Então, basicamente, em vez de cura. Agora ela dá um escudo. Que vai te dar velocidade de ataque e velocidade de movimento também. Beleza, clã? E além disso, olha só que interessante. hein Essa habilidade... Faz Faz com que o seu aliado se cure em mana. Hã? Como é que é? É meu amigo, você vai poder curar a mana do seu aliado com a Yumi agora A Yumi você aperta o E em cima do seu aliado e cura 20 de mana No caso, vou ver aqui quanto que é a mana É 20 a 36 no nível máximo, né? E o escudo é 90 a 210 no nível máximo também Eu queria estar tá em inglês aqui pra mostrar pra vocês, infelizmente não tá, né? É, mas enfim Então ela vai ter a mesma habilidade que a Soraka tinha antigamente de dar cura pra galera, né? Já o ultimate da campeã, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá a Yumi canaliza por 3,5 segundos, soltando cinco ondas de dano mágico que vão afetar tanto sua equipe quanto a equipe adversária. Beleza! E você vai poder mudar as, as ondas de lado. Vamos ver se eu consigo fazer. Não consigo fazer sozinha, né? Mas eu imagino que quando eu estiver dentro de um aliado, eu consiga mudar de di direção. Isso é interessante, Clã. Ó, tá vendo? Ó? Olha que legal. Agora você pode girar o ultimate da Yumi. Ah, agora eu vi vantagem, hein, Clã. Agora eu vi vantagem, isso ajuda muito a Yumi na hora de usar o ult. Inimigos que forem atingidos pelo ultimate dela vão tomar lentidão. E essa lentidão vai aumentar conforme você vai acertando mais. Então, você vai causar 75 de dano mais 20% de AP e vai dar 10% de lentidão. Sendo que a cada acerto de wave vai ser 10% a mais. Então você pode causar 50% de lentidão no adversário. Não vai mais dar o enraizamento que ela dava normalmente. Campeões aliados que forem atingidos pela sua coisa vão ganhar uma cura, que é 35 mais 15% do AP da personagem por onda. E além disso, se eles estiverem com a vida cheia, eles vão ganhar o escudo. Então, ó, tá vendo? Basicamente é isso que a personagem faz agora. E para o melhor amigo a cura é 46 basicamente. Uh, será que para o meu aliado cura, ó, tá vendo? Então, ah, legal isso aqui. Então eu curo tanto o meu aliado quanto outra pessoa que tiver. Só que para o meu aliado a cura é maior, então, né? Mas não é tanta coisa assim também não. É pouquíssima coisa aqui, como você pode ver, né? Então basicamente esse é o rework da Yumi, né? Cara, falando para vocês assim por cima, né? A gente pegou e fez aqui uma passagem mostrando as habilidades e tals. E eu vou falar para vocês, meu irmão, a Riot tryhardou, cara. Tipo, eu acho que a Yumi deveria ser mais simples do que ela está realmente. Só o fato de ter um textão daquele lá pra você ler já deixa um pouco desgastante, né? Eu mesmo, que tenho TDAH, tenho dificuldade de leitura e outras coisas mais, eu sofro bastante com isso, né? De ler esses testões. Mas eu sei que para muita gente não vai fazer diferença, porque eu falei isso no Twitter e veio algumas pessoas falarem que não faz diferença não. Então, sei lá. Se você acha que faz diferença, escreve aqui nos comentários, se não... Bom, eu achei que ficou mais difícil de jogar de uma, ficou mais complexa e uma do que ela tá no League of Legends atualmente. E será que isso vai diminuir o poder dela no competitivo? Porque a ideia da Riot, né? Tornar ela mais encantadora, ó, e de tão pra cima funcionou muito bem. Agora a Yume é muito mais encantadora do que ela era antigamente. Antigamente a Ilma era uma personagem que ela tava com o seu aliado o tempo todo, ela ganhava dano, ela dava dano, ela atrapalhava pra caramba a partida e não era aquela personagem que ajudava de fato. Agora você vai ter cura no seu ataque básico, cura no seu Q, escudo no seu E, buff de velocidade de movimento, buff de velocidade de ataque, cura no seu ultimate. Então tem muita coisa legal aqui. Inclusive, olha só a nossa cura aqui com 240. T7 de AP, né? Eu não consigo ver exatamente, mas vamos ver, ó. Tipo, 1, 2, 3, 4, 5... Nossa! Praticamente eu dei 600 aqui de cura... De cura, né? De escudo. É, porque vira cura, né? Então praticamente eu dei 600 de escudo aqui pro meu aliado. E isso aqui vai fazer diferença na teamfight, né? Ó, dano também, ó... Tudo bem que ela perdeu muito potencial, né? De. Do que ela poderia fazer anteriormente. Porque ela podia stunar uma equipe inteira e tal. Ela tinha uns follow-ups doidos. E agora vai ficar mais pra equipe ajudar, né? Ah, sei lá, acho que eu gostei, mano. tipo Aqui, ó, vou conseguir quase um K. Quase um K de escudo, praticamente, você consegue dar pra personagem agora, né? Sobre o E dela nível 18, dá 250. Eu vi a galera falando que ela vai dar mais dano, ó. Tipo, quando ele tá carregado, ele continua dando mais dano, ó, tá vendo? 500 de dano, normalmente. Porém, e 280 é normal. Não sei dizer pra vocês se tá maior. Como a galera falou que tá maior, então eu vou ficar só com essa daí e aceitar o que a galera falou. Mas eu acho que eles diminuíram um pouco a eficiência do. Eu acho que eles diminuíram um pouco a eficiência do E da personagem. Do E não, do Q da personagem nesse aspecto. Mas é aquilo. Vai ser uma habilidade que você vai usar mais pra curar o seu aliado especificamente, né? A passiva dela vai deixar você spamar muito cura, né? Em geral. Vamos dar uma olhada aqui quanto que a gente cura. Ataque básico com 247 de AP. Vamos dar uma olhada aqui. Uh, 136, mano. É bastante coisa, hein? Até que tá bom essa cura aí, hein? Bom, então enfim, é isso aí. Esse é o rework da Yuma. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Um grande beijo, um grande abraço. A gente se vê depois.